too much about it, I can't breathe. A sexualidade conhece muitas variedades, aquelas que são consideradas normais e que são aceitas pela sociedade e que estão sujeitas a constantes flutuações de épocas e culturas. Alguns chamam de preferência, parafilia, desvios sexuais, transtornos e perversões. Por mais diferente que possa ser, cada país, cada pessoa, cada cultura tem a sua forma de praticar o ato sexual. No entanto, existem pessoas que vão além. Uma vez que as oportunidades de contato sexual com os mortos estão essencialmente disponíveis apenas para certos grupos de profissionais, como coveiros ou legistas, os necrófilos, fora desse ramo, dificilmente terão a oportunidade de satisfazer a sua inclinação mórbida. Em muitos países, a necrofilia é tolerada por lei. Com certeza, a necrofilia é uma das piores doenças que existe. Uma patologia grave por trás do comportamento de um ser humano, e a motivação da origem disso, via de regra, é relacionado a algum problema de infância e trauma, passando pela questão sexual. Apesar de ser um tipo de parafilia muito rara, a literatura mais antiga já associava necrofilia com uma severa psicopatologia. O nome necrofilia é uma palavra de origem grega, que é a junção de dois termos, necros, morto, e filos, amante, e exprime a obsessão ou perversão doentia de ter relações sexuais com cadáveres. Olá, seja muito bem-vindo ao canal Paralelo Metafórico. Este roteiro foi enviado gentilmente pela grande roteirista Giane Santos, conhecida como Blue Moon. No vídeo de hoje, nós conheceremos a terrível história de Oksana Plekhaeva, que não teve paz nem depois de morta. Oksana Plekhaeva nasceu no dia 12 de junho de 1977, em Ufa-Bashk, Alemanha. Não se tem muitas informações disponíveis sobre a família e a infância dela, mas se sabe que Oksana era uma modelo muito bonita, que ficou conhecida por participar do reality show Don't You, uma espécie de Big Brother do seu país. Algum tempo depois de participar do programa, no dia 1 de setembro de 2008, Oksana Plekhaeva foi encontrada sem vida às margens de uma rodovia de Moscou. Segundo as informações, a causa da morte foi sufocamento e ela sofreu bastante violência física, porém, não havia vestígios de abuso no corpo da moça. Seu carro foi encontrado abandonado e próximo dela. As investigações sobre o caso seguem desde 2008 e 13 anos após o crime, o seu assassino jamais foi capturado. E mesmo este caso sendo, segundo as autoridades, muito bem investigado, até hoje não se tem nenhum suspeito confirmado e ninguém responde pela morte de Oksana. Já seria triste o suficiente uma mulher de apenas 31 anos de idade, com uma brilhante carreira de modelo, ser brutalmente morta, sufocada, agredida e desovada às margens de uma rodovia, mas as coisas ficariam ainda mais sinistras e macabras. 10 anos após o crime, a polícia teria uma nova pista nas investigações e no ano de 2018 foi pedido a exumação do corpo de Oksana para que fosse feita uma nova perícia e um novo laudo cadavérico. Nesse novo exame, foi descoberto algo extremamente chocante. Haviam, sim, marcas de abuso.
bem como material genético no interior de seus órgãos genitais. Mas como, se haviam fotos, laudos, exames e tudo mais que comprovavam que o assassino não violou a moça? Mais uma investigação então foi aberta. Um novo exame necroscópico foi solicitado e, por sorte, foi possível identificar o DNA do sêmen encontrado em Oksana. As autoridades ficaram chocadas quando descobriram que o DNA era de um homem chamado Alexander. Seu sobrenome nunca foi divulgado e esse homem era funcionário do necrotério, que teria por obrigação zelar pelo corpo da mulher, além de fazer todos os procedimentos para a liberação. Em vez disso, ele cometeu necrofilia com a moça, que não teve paz nem depois de morta. Alexander foi investigado e rapidamente apontado como culpado e confessou ter abusado do cadáver. O que mais deixou a população indignada foi o fato de Alexander não ser considerado um criminoso e não responder por absolutamente nada, pois, inacreditavelmente, na Rússia, esse tipo de prática com cadáveres não é considerada crime e não existe nenhuma lei que proíba. É apenas considerado um ato antiético. Alexander foi demitido do seu emprego no necrotério e, segundo algumas informações, sua esposa teria se divorciado dele. Один там же на рынке в круглосуточный магазин, взяли еще бутылку водки и презервативы. Вышли из магазина, я пошел впереди, а Артем с девушкой остались немного позади. Пришел на Ленина 140 к товарищу домой. Стоп, адреса не называй, фамилию тоже. Хорошо. Пришли вы, куда вы пришли? Ну, пришли домой к товарищу, позже, после меня ну, пришли парень с девушкой, сели на кухне распивать алкоголь. Хозяин квартиры был против того, чтобы девушка употребляла. Она схватила рюмку, выпила и разбила. Ножка отпала в рюмке, получается. Ну, вроде бы инцидент был исчерпан. Как бы она вела себя шумно. Так зачем ты ее поджег? Я не поджигал девушку. Ну, не девушку, я же... Вещь, которую хотел уничтожить. Ты на ней прямо уничтожил? Не, она была рядом. Так вот. Я в угол бросил ее. А ну просто не поджег. Не просто, не там меньше что-то было. Просто не в мусор. Ну да, просто я в мусорке спалил. То есть ты костер не разжигал? Нет. У меня цели не было, чтобы там спалить тело или еще что-то. Но она еще жива, девушка. У нее 55% ожога. Где жгли? Люди сжигали. У меня не было цели палить тело. Ну, если цель была убить ее, то что бы и не спалить тело. У тебя семья есть? Чувствую, уже нету. Bom, este foi o vídeo de hoje. Espero imensamente que tenha gostado, não do caso em si, mas da forma como narro a história. Não esqueça de se inscrever no canal, caso não seja inscrito, deixar o seu like, comentário e compartilhar este vídeo com seus amigos. Aqui na descrição você encontrará um link que o levará a todas as nossas campanhas de apoio, bem como nossas redes sociais, em especial nosso Instagram, o @paralelometafórico. Caso tenha condições e interesse, torne-se um membro do canal para ajudar o nosso trabalho, uma vez que o YouTube desmonetiza a maioria dos nossos vídeos. No mais é isso, muito obrigado pelo carinho e atenção de todos e, como sempre, nos vemos nos comentários. Até mais!